Nos ambientes da área de saúde, os cuidados com a higiene sempre foram importantes. Neste momento agora, eles têm que ter um cuidado ainda maior. É o que nós vamos conversar com o diretor do HO, Hospital Oftalmológico Ribeirão Preto, Dr. Nilton Tokunaga. Dr. Nilton, um prazer estar aqui no HO novamente com você, Prazer é hoje num meu. momento especial e diferente. Verdade, Lelinha. Doutor Nilton, como o HO vem procedendo aí para cuidar ainda mais dos pacientes? Sim, Lelinha, o HO sempre teve um foco muito importante na questão de limpeza e higiene. E agora, com essa pandemia, esses cuidados foram redobrados. Seguindo orientações do Ministério da Saúde, o próprio Conselho Brasileiro de Oftalmologia nos forneceu algumas orientações e nós estamos seguindo. E quais são essas orientações? Hoje o HO ele está funcionando e recebendo pacientes. Sim, como serviço essencial, nós estamos funcionando. E para funcionamento, nós tomamos algumas medidas para a segurança, tanto nossa, dos médicos e funcionários, como para os nossos pacientes. Uma das medidas, então, é na própria entrada do paciente. Na portaria é feita uma medição da sua temperatura, é feito também uma colocação de álcool gel nas mãos tanto do paciente como do seu acompanhante para ele entrar dentro do HO. A gente também limita o número de acompanhantes. Caso o paciente seja jovem, sadio, esteja bem, ele pode vir sozinho. Se for um paciente mais idoso que necessita de algum acompanhante, a gente limita para apenas um acompanhante. Isso é importante porque você evita Sim, um número grande a de intenção é pessoas. evitar aglomeração. Então, outra situação é em relação ao intervalo de cada consulta. Nós aumentamos o intervalo entre as consultas. Hoje, o número de atendimentos está mais limitado. A disposição dos assentos das cadeiras estão alternadas entre uma ocupada e uma desocupada, para haver um distanciamento. As portas e janelas são abertas e a gente tenta distribuir os pacientes nos vários ambientes que o HO tem. E o HO, por exemplo, como um ambiente grande, o hospital ele é muito grande, salas espaçosas. Sim, Quer sim. dizer, vocês conseguem, a gente nota aqui, ao Sim. entrar eu notei, você tem uma sensação de poucas pessoas circulando. Exatamente. Essa é a nossa intenção, em distribuir da melhor maneira possível os pacientes nos vários ambientes que o HO tem. E após a entrada dele, com todos esses procedimentos Sim. de segurança, Sim. depois que ele adentra os consultórios, Sim. isso continua. Continua. Já na recepção, nós temos as telas de acrílico para proteção, né, para diminuição de qualquer tipo de risco de contágio maior. Então, existe uma tela de acrílico entre a recepcionista e o paciente. Olha só, quer dizer, os cuidados realmente estão redobrados de maneira Sim. que o risco fica infinitamente pequeno, Sim. de maneira que a pessoa possa vir. Até porque, doutor Nilton, as pessoas elas continuam adoecendo e Com tendo outros certeza. problemas de saúde, né? É importante a gente falar disso, Sim. porque é impossível você dizer eu não vou mais ao Não tem médico, como, né? né? Exatamente. Outras doenças continuam acontecendo. Outra medida é que o paciente e o acompanhante só pode estar aqui dentro com máscara, mas isso já é uma lei, né? Sim. Tá? E quando o paciente entra dentro da sala do médico, previamente é feita toda uma higienização na sala. Para cada paciente que sai, a sala é preparada, né? Ah, Tá? quer dizer, entre uma consulta e outra, a Sim. sala ela é toda Toda preparada. preparada, né? Então, assim, antes do paciente entrar, o que nós fazemos, nós médicos, nós fazemos então uma higienização dos braços, das cadeiras onde os acompanhantes e os pacientes colocam, assim como na própria cadeira de exame. No caso ali é feito tanto no braço como no assento, que é plastificado.
também é feito uma higienização no equipamento de examinar. Nós utilizamos um lenço umedecido bactericida e nos equipamentos é utilizado um álcool a 70%. Além disso, existe um shield, né, uma tela também de acrílico no próprio equipamento para evitar o risco de contágio entre o médico e o paciente. Nossa, quer dizer, é super preparado, é impressionante, parabéns. Obrigada. O HO, é verdade, o HO é excelência no que faz em todos os sentidos, tanto na área médica, uhum. equipe, o hospital em si, equipamentos. E mais uma vez, vocês saem na frente, porque a gente nota quando está aqui que realmente vocês vão... Além, doutor Newton, parabéns. A gente nota aqui que é um cuidado extremo, com toda a razão, né? Os pacientes agradecem e a gente fica muito contente de ver tudo isso acontecendo. A gente prefere pecar por excesso até, sabe? Mas isso traz segurança para todos. É isso mesmo. E na área cirúrgica, doutor? Na área cirúrgica, a gente tem muitos pacientes que têm dúvidas sobre as cirurgias, né? Em relação à pandemia. Existem cirurgias oftalmológicas que são de urgência, que não tem nem o que se discutir. Ou ele faz o procedimento ou ele pode perder a visão. Sim. Tá? Então tem casos como traumas, perfurações, hemorragias, o paciente vai ter que fazer. Agora, no caso das cirurgias eletivas, como cirurgia de catarata, cirurgias de correção de pálpebra, por exemplo, eu posso dizer para você que medidas também foram tomadas para aumentar a segurança. Em termos de risco ao paciente, o coronavírus, quando a pessoa tem o coronavírus, os olhos é acometido em menos de 5%. Isso já é algo relativamente positivo, né? E o quadro é mais como se fosse uma conjuntivite viral. Como qualquer um que pegamos uma gripe, a gente pode ficar com uma certa conjuntivite também. E o tratamento é com os próprios colírios que a gente utiliza na cirurgia de pós-operatório. É também utilizado nesses casos em que você tenha um acometimento pela Covid. Então eu posso dizer que a cirurgia, tendo os devidos cuidados, como de rotina a gente tem, é segura, de baixo risco. É importante a gente dizer que, de uma maneira geral, sempre quando se fala em saúde, se fala em cuidados com a higiene, Sim. em ambientes esterilizados. As pessoas agora, elas estão olhando para tudo isso, mas Sim. a verdade é que isso sempre se fez necessário, sempre teve, não é? Sempre a orientação pré e pós-operatória é que o paciente tenha os devidos cuidados, com higiene, com uso correto da medicação, e simplesmente o que acontece agora é que ele vai ter que só seguir o que sempre foi recomendado. Sim, na verdade ele tem que fazer o que ele sempre deve fazer, mesmo depois de Covid, tem que continuar fazendo. Sim. E na verdade não existe ambiente mais esterilizado, mais puro do que um centro cirúrgico, né? Sim, sim. Independente de Covid, quer dizer, é um ambiente onde desde as vestimentas até sim. todo lugar, inclusive o ar ali dentro, o né? ar, no, o centro cirúrgico do HO, ele tem um filtro de ar absoluto. Ele filtra as partículas, né? Então isso diminui muito o risco de você ter micro-organismos dentro do ambiente. E lembrando que o Covid está aí, infelizmente a gente tem que lutar contra ele, mas existe a necessidade de cuidar da saúde sim. como um todo. Sim, sim. E no centro cirúrgico, o que houve de modificação é que agora nós utilizamos máscaras especiais da equipe para ter menos riscos de contaminação. Embora não seja o paciente, nós não atendemos pacientes com Covid, né? Ele também passa numa avaliação com anestesista e qualquer alteração clínica ou suspeita disso,
a cirurgia não é feita. Sim, até porque aqui existe o cuidado com o paciente e com a equipe, né? Exatamente. É importante que eu haja o que o paciente saiba, que ao mesmo tempo que ele está sendo cuidado, o Dr. Newton, como diretor do hospital, por exemplo, também está de olho para estar cuidando de toda a equipe. Enfim, é um cuidado mútuo e cada vez que você cuida da equipe, você está cuidando do paciente. Está cuidando do paciente, está cuidando da equipe. Sim, porque tanto a equipe como nós médicos temos nossos familiares, que a gente tem que também saber preservar a saúde deles, né? Dr. Newton, quer dizer, hoje, neste momento, todos os cuidados foram redobrados, o HO continua funcionando e a orientação é que as pessoas não abandonem os cuidados com a saúde dela própria em outros segmentos, inclusive nos oftalmológicos. Exatamente. Não se justifica você abandonar um acompanhamento de saúde com receio da Covid, desde que, obviamente, você tome todos os cuidados. Que estes estão sendo tomados. Sim. Então, fica a dica aí para você que está em casa. Continue cuidando do bem maior que a saúde. Tem que cuidar do Covid, mas existe um corpo aí que continua funcionando. Com certeza. O isolamento social é algo realmente importante para evitar o aumento da propagação, mas você tem que colocar também a questão da sua saúde como prioridade também. Então você deve fazer os seus acompanhamentos de rotina desde que você precise mesmo. É isso mesmo. E o HO tem feito essas consultas com horários passados? As pessoas, elas agendam por telefone? Como é que funciona? Sim, o agendamento é tanto por telefone como por WhatsApp também. É isso aí, Dr. Newton, agradeço mais uma vez a sua presença. Muito obrigada por dispor aí do seu tempo. E mais uma vez, parabéns. Obrigado, pelas atitudes, pela gestão do HO, que a gente vê que mais uma vez faz o trabalho com excelência. Obrigado. E fica aí mais uma vez os nossos agradecimentos ao HO, Hospital Oftalmológico Ribeirão Preto, que não só abre as portas para nos receber, mas também levar este conteúdo tão importante para você cuidar do seu bem maior. A sua saúde.